gente teve uma discussão aqui sobre essa experiência com a vigilância, né? E o fechamento ele não tinha gostado, né? É, aí ele já fez uns comentários, você fez outros comentários. E, assim, eu acho que a provocação, o tema, o que o trabalho de vocês foi mostrando era, assim, como que a partir dessas intervenções no campo, você ia se deparando com os temas que o amadurecimento da reflexão de vocês sobre a vigilância foi apropriando. É, a gente passa a falar, por exemplo, de dimensões da vigilância, né? Até com uma ideia de que, olha, a assistência está contemplada, mas eu tenho que contemplar essa busca ativa, a intervenção nas situações de exposição, então lidar com as situações de risco. Ah, você falou o agrotóxico. Opa, como é que está se dando essa questão? Mas podia ser qualquer uma outra atividade. E, inclusive, com a contribuição de pensar os macrodeterminantes dessas realidades, né? Lá no Rio, em alguns momentos, havia experiência como aquela ideia de organiza a atuação pela cadeia produtiva. Pensa Então, uma forma de pensar a intervenção de uma maneira mais estratégica, mais coletiva, e de buscar... São questões que, às vezes, você começa a lidar com um problema, quando você começa a conviver com ele, você não tem uma consciência de para onde aquilo vai te levar. Mas essa reflexão que foi amadurecida em torno da vigilância em saúde do trabalhador no Brasil, ela permitia que você, mesmo não enxergando, já começasse a procurar. Opa, quais são os condicionantes aqui mais importantes dessa exposição? Opa, qual é o peso que o pagamento por produção vai trazer aqui? Qual é o peso que essa escolha estratégica do incentivo à monocultura vai trazer de impacto aqui na minha realidade? E você, de repente, se depara com um problema que se manifesta na forma de um avião pulverizando veneno até em cima de uma escola. A gente vai... Mas eu gostei muito de... Assim, eu acho que há uma contribuição dessa reflexão, que não é exclusiva de um estado ou outro, porque cada vivência, né, vai... Não parar, é um mosaico que vai se formando com todo mundo. Essa questão da inclusão, da ação inclusiva, ela também é construtora desse processo. Isso a escuta sempre foi permanente. Por mais que a gente seja murrinha, Minaia é muito... Eu sou murrinha, Minaia é menos, mas a gente é democrático, tenta ser, ouvir os outros e tal. E a gente que se aturar um pouquinho, a gente brigou muito também, mas quando a gente se atura um pouquinho, a gente vê que a gente construiu essa escuta de muito, até com essas pessoas que a gente fica criticando um pouquinho aqui e ali, todo mundo contribuiu. Mesmo quem fala da assistência, porque a gente pegava esse assunto da assistência e colocava dentro do processo. E não como antagonismo. Eu acho que isso foi o legal. É, porque a vida trazia essas coisas juntas para a gente. Eu lembro que eu discuti, e até usamos muito aqui como experiência didática, Pena, o exemplo de uma reportagem que saiu publicada num jornal, num programa de domingo, sobre aquela fábrica de calçados que tinha ali no interior, acho que é Itapetinga, no interior da Bahia, onde a reportagem estava muito legal, porque ela mostrou o seguinte: em cerca de 9 anos de indústria implantada na cidade,
surgiu na cidade uma legião de cerca de 100 jovens amputados. E era amputação acontecida num processo de injetoras, máquinas injetoras de plástico. Então, abria toda uma discussão da vigilância, né, da proteção das máquinas e como que se dava o processo da... O que a empresa fazia para bypassar as normas de a NR12, etc. Mas, ao mesmo tempo, o programa vai entrevistar uma vítima e depara com o sujeito falando, dando um depoimento de como que ele se sente. Quem vai querer namorar mais alguém que perdeu o braço? Aí começa a relatar perdas que mostram o seguinte: olha, a abordagem desse problema tem que incluir a dimensão da saúde mental dessas vítimas. E vai juntando, né? E essa concepção de vigilância, ela ajudava a gente a não perder muito tempo no processo de enxergar essa interligação, esse mosaico que você está falando aí. Aí a discussão lá permitia trazer para a agenda como é que era o processo da política do Estado de incentivo à importação dessa fábrica. Os incentivos que eram oferecidos, a guerra fiscal, né, a guerra de ICM entre os estados, vai verificando coisas. Essa fábrica era do Rio Grande do Sul, ela foi instalada a Azaleia aí na Bahia, né? Exato. Nesse processo. E Jacobina, ele percorreu essa vigilância aí durante anos. Eu acho que ele tem um processo lá com o Cesar, é de 3-4 anos, só com essa fábrica. Porque eles estavam lá, pela reportagem, cara, eram 8 anos, 8-9 anos. Uma das últimas notícias que eu vi relacionada a esse processo, muito interessante, era o seguinte: o Estado, então, seja a vigilância, seja até o Ministério do Trabalho, tentou em vários momentos interditar a produção nessa fábrica. E, segundo os relatos que o pessoal dizia, todas as vezes que houve uma ação desse tipo, a empresa ia para a justiça e, no nível estadual, ela ganhava o direito de continuar trabalhando do jeito que ela estava. Quando esse processo chegou no TST, o Ministério Público do Trabalho ganhou. Então, criando um espaço para uma ação, que eu acho que a gente terminou não fazendo, que era de discutir no Estado a maneira como a justiça local tinha se posicionado numa questão que acabou perdendo, mas que aumentava o prejuízo porque permitia que aquela coisa continuasse naquele... Então, são variabilidades, né? É o mosaico que você está falando, uma peça nova que a gente não enxergava antes. Tinha a política do Estado de... entrar nessa guerra fiscal e promover e participar desse processo de deslocamento industrial, né, para o Nordeste, mas, ao mesmo tempo, Jorge lembrou bem, teve esse trabalho do Jacobina, do Alexandre Jacobina, pelo CESAT, junto com o Ministério Público. E foi uma das experiências importantíssimas aqui na Bahia de uma ação intersetorial, né? E, ao mesmo tempo, inserida nesse conflito no âmbito da política estadual, porque eles não abriram mão da ação junto ao Ministério Público, né? E isso fez avançar esse processo. É um exemplo interessante mesmo. Eu penso que, neste momento histórico, estamos perdidos. É. Dar uma pausa, escrever, fazer... Eu tinha comentado com... Já conversei isso com o Jorge há algum tempo, Minaio. Essa construção toda, né,
inclusiva, essa construção com experiências importantes no âmbito da saúde do trabalhador, ela não teve, o Idoberto chamou a atenção para isso, ou seja, ela não teve um modelo que veio estruturas, organismos internacionais. Porque, por exemplo, a experiência, a estrutura do Ministério do Trabalho é um modelo OIT, né? É um modelo da medicina do trabalho, né? E é um modelo da OIT, de estruturas de serviço médico de empresa fora do SUI. Mas comentamos isso na reflexão anterior da construção da saúde no trabalhador. A OMS entrou recentemente nesse processo. Então, a saúde do trabalhador na Organização Mundial da Saúde ainda é uma construção recente. Esses avanços aqui no Brasil representam uma contribuição, ou representariam uma contribuição, acho que Inácio tem razão, isso precisa ser relatado, e acho que precisa abrir pontes internacionais, né, com países que estão construindo modelos nesse sentido, para tentar manter, salvar algo diante dessa fragmentação do Estado e da saúde do trabalhador nesse contexto. Por exemplo, a Espanha tem um serviço de saúde pública magnífico, mas a estrutura lá é a estrutura do modelo OIT securitário, previdenciário, que é o mesmo que é do Ministério do Trabalho, da Previdência Social, mas que a saúde do trabalhador, aos poucos, ela se tornou hegemônica, por exemplo, inclusive em relação ao próprio Ministério do Trabalho hoje, que no ex-Ministério do Trabalho. Então, considero que essa construção ela é uma característica da experiência brasileira. Vocês da Fiocruz tiveram um papel fundamental nesse processo. É coletivo, mas ela não é hegemônica. Ela é importantíssima, mas ela não é. Ela tem uma dificuldade muito grande de persistir e de virar modelo. Ela é experimental, facilmente volatizada. Porque... Será? Não, eu tenho certeza. Né? Porque não é uma... Ela está impregnada em algumas coisas, mas ela como experiência institucional, como institucionalização, como a gente estava discutindo, embora ela esteja presente dentro da política nacional do trabalhador e trabalhadora, a gente chegou a produzir esse documento forte, coeso, de todos nós, ela não está implantada. E a gente, mesmo quando a gente produziu naquela época, a gente falava assim, isso aqui é um documento como o Arouca falava, que o SUS é um processo civilizatório. Né? A política nacional do trabalhador, esse modelo que a gente está falando, é da ordem de processo civilizatório. A gente ele não está institucionalizado, esse processo civilizatório ele não está em lugar nenhum. É uma disputa. A nível geral, global, da concepção, você tem razão, mas a nível de avanços concretos em vários municípios... Isso é pequeno. E estados, quer dizer, o desmonte do que já aconteceu, ou está acontecendo no Ministério da Saúde, não implicará um desmonte semelhante com os diversos estados, a não ser o que a gente está vendo, por exemplo, em São Paulo, né? Na área municipal. Enfim, temos que ter um pouco de experiência, né, que o processo de resistência irá ocorrer mesmo, né, em situações contra-hegemônicas, mas... Fruto, exato, fruto...
desses anos de construção e de exemplos concretos. Vamos continuar, meu. Vamos continuar. Não tenho a menor dúvida. Não vamos continuar. Mas acho que umas pontes internacionais ajudaria. E também tem uma outra coisa que o Minário falou aqui e que a gente não está levando a sério, que quando ele fala que o campo é do... E a gente está considerando isso verdade, o campo não é... A comunidade epistêmica desse campo não somos nós só. A nossa âncora de fazer crescer esse modelo de mosaico pode até estar na vigilância, mas é uma vigilância que tem que estar conectada com essa academia geral e do movimento geral do campo, da saúde e trabalho. Ou seja, a gente tem que sair desse papinho de ministério, de piriri pororó, e fazer uma institucionalidade da política toda, total, regional, disputar o território, disputar a vida mesmo, não é só o espaço de Sereste. Não é? Então, o nosso elemento pode ser... O Sereste pode ser um espaço transformador desse processo se ele entrar numa de ser intersetorial e a universidade trabalhar também a transdisciplinaridade da saúde e trabalho. Eu acho, incluindo especialmente... as populações afetadas nos processos de desenvolvimento, de desterritorialização, reterritorialização e tudo isso, o movimento de trabalhadores organizados, seja do campo, seja industrial, urbano, etc., porque é um outro polo... Da luta pela violência, contra a violência... Exato. Das questões centrais, todas elas têm um trabalho envolvido, todas. É o trabalho do policial, é o trabalho da periferia, é o trabalho na rua, como estava dito, como os acidentes mostraram, que o trabalho da rua é muito grande. Né? Eu queria provocar o Minaio, só se ele quer falar alguma coisa de fechamento dessa conversa de hoje aqui. Ele está pensativo ali, rapaz. Você mesmo. Eu gostaria de saber como está indo o Rio Grande do Sul, o Sul. Como está indo neste momento? A que estão se dedicando? O que estão conseguindo fazer? Os que estão querendo fazer? Os que têm já um perfil ativo e de responsabilidade, de compromisso, né? Porque eu acho que o que estamos discutindo agora, né, neste final, né, teria que se traduzir em qual é o possível, né? Qual é o possível? Estamos com um ministério sem ministro, né? E sem nada. Que continua vivo nesse ministério, não? Esquecendo, sem querer colocar todo o foco lá, não? Os celestes que estão acabando com os orçamentos, estão reduzindo, estão que... Como estão? Não sei, eu sinto uma falta tremenda de conjuntura, não? Porque o passado é passado. Estamos revivendo o passado, mas quero reviver o passado para também entender o presente ou ter armas para o presente. Né? Possivelmente temos por aí muitas pessoas aposentadas também já nos celestes e por aí, não sei. Não sei como está o quadro. Né? Esse seria um ponto... fundamental de ver com que força se conta, com que forças, com que disponibilidade existe para travar umas discussões que abram um pouco de caminho, não? E que
que não fiquei... Bom, vamos esperar que passe a pandemia e já veremos depois. Tudo bem, tem que ser, por um lado, né? Mas tem que ter alguma atuação, algo a ser fazer nesta época de resistência ou de paralisia, mas que resistência, não? Por um lado, tem toda essa discussão de interesse em saber como é que está o quadro em termos institucionais, o quadro das ações, até onde um grupo de serestes numa região conseguiu avançar, o que mais pega no cenário produtivo daquela região, por outro, o que existe de barreira para que as coisas realmente melhorem numa atuação intersetorial, com participação, como vocês construíram nesse conceito de vigilância, também escutando muito essas práticas. Tem esse interesse da institucionalidade. Mas aí me lembrei de uma vez, você me contou, eu não vou saber os detalhes, mas se eu não me engano, foi no sul do Brasil, te chamaram para falar sobre saúde do trabalhador, e era um encontro que muitos produtores estavam reunidos e eles começaram a abrir o seminário falando das práticas que eles tinham de organização, divisão de tarefas e jornadas, e como eles se organizaram. Depois passaram a palavra para você, dizendo, agora a gente quer ouvir sobre saúde do trabalhador. E aí você teria dito, mas companheiros e companheiras, saúde do trabalhador é o que vocês estão fazendo. Essa organização, essa prática, um outro olhar sobre o corpo, a cadência do trabalho, ritmo, carga, etc. Então me lembrei disso, porque é um outro polo que também é interessante da gente atentar o lado das práticas que não estão na institucionalidade do Ministério, do Celeste, ou das prefeituras, dos estados, né? Que são as formas como os próprios trabalhadores e trabalhadoras, como você mencionou um pouco, as resistências que eles constroem, mas com práticas reais, concretas, né? E aí essa provocação que o Jorge faz do Sindraste 2 é um desafio também estar atento e reunir essas práticas para a gente ver nesse outro ponto como avança. De um lado, você tem as limitações institucionais, por outro, você tem a produção da saúde fora da institucionalidade do setor saúde, que é também contraditória, limitada, mas existe. E como a gente põe isso para conversar num modelo de vigilância que não é uma vigilância só estatal, que cumpre uma função de controle, de informação, mas uma outra vigilância, que é emancipatória, que é para produzir vida, etc. Estamos nos fazendo velhos. Bom, mas para terminar aqui, o Minário falou, vai passar. Teve uma época que morou, acho que eu falei para você, da minha avó lá na Paraíba, morava na mesma casa. Ela morreu com 101 anos, minha mãe, que morreu com 96, aí um tio que morreu. Na época, tinham eles mais ou menos 80 cada um e minha avó perto dos 100, eram quatro. Estava quase 350 anos. Quando a filharada ia para lá, que invadia a casa, minha avó ficava puta da vida, com aquele negócio de muita zoada, muita gente. E ela andava pela casa falando, não tem enchente que não passe. Não tem enchente que não passe. Esses putos vão desaparecer daqui.